Quem tá barulhando é ele mesmo, piranha. DJ Vini da ZO. Tira a xota da reta, puta. Se não for, me atrapalha no meio. Let's go. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Quem disse que pinguim não voa? O Yes ou não? Sorry, bro. Oh, nossa. Oh. The goats. Spike no ar. 50 metros de joy. Tomou já o HS pra ficar esperto. Ai! E quem disse que pinguim não voa? Esse cachorro vai morrer, viu? Só comigo, com banana. Esse cachorro vai... Já vi, esse é muito bom. Já, esse é a pica. Ai, caralho. Olha, deixa aqui pra mim. Toma! Nossa senhora! Esquece, é? É, quem? Você. People's here. Here. People's here. Etcha! Ok. 50. Ai! Eles estavam aqui pro quê? Olha aqui, ó. Ele tava aqui pelo BRs na minha frente. Vai tomar no cu, moleque. E quem disse que pinguim não voa? E quem disse que pinguim não voa? Oh, yeah, that's right. Thank you. A FK back now. Cara, tá curinho. Mano, a raise dos caras joga uma granada aleatória, velho. Essa porra não tem tática nenhuma, velho. O cara só joga granada. Ah, mas eu vou dar uma bala na cabeça dela. Cuidado, ela lutou. Ela lutou. Nossa, quase mamei. Joga muito, nossa! Ai, já passou! Nossa! Cadê? Esse cara vai morrer! Puta que pariu! Opa! Puxa! Essa... Essa asta também tá toda... Poder se tratar. Tá foda. Abre então, abre de novo então, se tá foda. Abre essa porra desse pixel então, seu filho da puta. Abre. Opa! Abre. Opa! Abre pixel. Opa! Esse homem tá rushando em mim.
Main. Ah, não vai dar tempo. Salva. Perdeu a arma, né? Nossa. No último segundo. Não perdi a arma, mas se fizesse a gente perder, tá ligado? Entendeu a estratégia? Joga muito. É, tá ligado, né? É, filho, papai. A Rina tá no mid, velho. Deixa eu matar. Let's go. My performance. Fecha a porta, já abriu o pixelzinho aqui. Caso os caras rusharem, eles vão tomar o famoso. Vou beitar. Ih, que tu saiu, cara? Mano. Que tu saiu, doidão? Fica aqui, eles não te beitam aqui, não. Sei lá, sou ruim, pô. O cara tá querendo cobrar o maluco que é ruim, velho. Vai tomar no cu, Bolsonaro. Ficou sem aí. Foda-se, eu vou fazer eco pro... fazer eco pra Vandal. Compra Judge, Raze é bom pra jogar de Judge. Eu sei, mano, mas e aí? E depois a Vandal, como é que faz? Ah, é, mata um cara que tem Vandal. O Judge é mó roubado, mano. Os caras não sabem. Tô com 2000, velho. Se hoje em dia eu fosse prata e não soubesse jogar o jogo, eu jogava sabesse. Só de Judge. Puxa, smoke. Smoke precoce, ó. Ixi, a primeira já vai de lobby. Já foi, já tomou eles. Matei. Me dá. Nossa. Me dê. Pega lá, fanto. Não, nada. Olha o time que tá vendo. Vai pegar não, né? Em cima, em cima! Vai! Ih, fugiu. Aí. Eu sinto o cheiro de virgem. Olha o virgem aqui, ó. Ele vai estar aqui no mid, olha o virgem. Vai plantar, caralho. Go plant, bro, please. What you say? Go plant. Plant. É o plant. Ei, top. Correndo não. Ai, o cara vai correndo. Bro, plant, bro, please. No, follow me. Bro, why you follow me? Bro. Pô, os caras ficam me seguindo, os caras querem me dar o cuzinho, tá saindo pedir, tá ligado, velho? Hey, clean, go aí. Ah, mano, o cara aperta esse spike lá na. Mano. Ai. É filhinho de papai, é. Ah, mano, sem ninguém. Ó, tá a Reina, Sage e o homem aqui. Se eu entrar aqui, eu vou voltar, ó. Go. Bora. Uta. Vai lá. Aê, porra! Esse cara aí. Onde é que você quer o Joe? Tô, mano, doidona. Prova não. Ou CT. Mata pelo menos um, se matar um tá bom. É filho de papai. Ô, cabeça de bosta. Go shift now. Quem busca? Vai, mano. Você não
Ah, reviveu aí, ó. Tava no bombe. Usa o bombinho pra ver se tu acha ela. Mano, essa é a pior call que você já deu na sua vida, velho. Mano, né? Que timing. Voltei, onde tem? Caralho, bem rápido. Ah, mano, tem aqui, velho. Da onde, da onde, da onde? Não! Nossa, essa é muito boa, mano. I love you, Asher. Tá, tá na árvore. Meu Deus, cara, o lobby mais difícil do Gold.